tem criança no ônibus aqui. Esse motorista é muito louco. Motorista, parece que não tirou carteira não, você não tá carregando sua mão. Vai devagar, motorista, quero chegar vivo em casa. Motorista, eu quero chegar em casa vivo. Tá transportando a mãe não, hein? Motorista, mais devagar, por favor. Calma aí, motor. Você não tá carregando nenhum gado, não.
Ei, pera aí, vai com calma, cara. Cuidado. Você não tá levando carga não, hein? Ô, oh, a gente não vai deixar esse barato não, tá maluco? Ô, motorista, você acha que não tá indo muito rápido, não? Acelera aí, motorista! Valeu, motor!